Ou mais um super vídeo do canal do Cigano Igor. Tudo bem com vocês? É um prazer estar aqui novamente. Energia da mesa hoje é do meu pai Oxóssi. Coloque três vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia do pai Oxóssi na sua vida. O nosso tema de hoje é: está louco ou louca por você e fará tudo para chamar a sua atenção. Vamos ver? Quem é essa pessoa? O que essa pessoa quer com você? E mais as letras iniciais do nome, do sobrenome e também, ou também do apelido dessa pessoa, tá? Lembrando a vocês que se trata de uma leitura generalizada, intuitiva, pode combinar ou não com você. Por isso que é importante você fazer uma consulta ou participar da nossa promoção de Eu Respondo 5 Perguntinhas. Por um valor simbólico. O WhatsApp, você já sabe, é o mais conhecido do YouTube, é o 2198-655-6776. É o único canal que responde no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, pessoal. A resposta é gravada por áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. E também fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Muita gente já conseguiu os objetivos através dos nossos trabalhos. Lembrando que todos os oráculos são preparados antes de começar a gravar o vídeo. Eu só dou essa embaralhadinha aqui só porque senão vai ter gente que vai falar, né? Tem gente que reclama de tudo, pessoal. Vocês não têm noção. Opção 1 é o cristal vermelho e a opção 2 é o cristal verde. A energia da mesa é do pai Oxóssi. Se você não conseguiu fazer sua escolha, dê uma pausa no vídeo, eu vou continuar para o vídeo não ficar tão extenso, tá, pessoal? Primeiro eu vou ler para você que já teve relacionamento sério com essa pessoa, já foi casado ou casada, já morou junto, já foi noiva, noivo. Adapte aí a sua realidade, tá bom? Deixa eu chegar para cá para aumentar o nosso campo de visão. Quem está gostando do canal aí, não esquece de dar o like, de se inscrever e ativar o sininho, que com isso você ajuda o nosso crescimento. Bom, vamos lá. Primeiro eu vou ler para você que já teve relacionamento sério e depois eu vou ler para você que quer o novo amor, tá bom? Bom, para você que já foi casado ou casada, já morou junto, já foi noivo ou noiva dessa pessoa aqui. O Cinco de Copas fala que essa pessoa está louco ou louca por você e fará de tudo para chamar sua atenção. Por quê? Porque esse ser humano hoje é uma pessoa que está sentindo um arrependimento muito grande de ter feito alguma coisa com você. Então essa pessoa hoje chora pelo leite derramado. É uma pessoa que entende que foi o culpado ou a culpada pela separação de vocês, tá? Esse ser humano não vive uma boa situação nesse momento emocional, tá? Tem um sentimento de culpa muito forte. Por isso, essa pessoa tem como objetivo se mexer para tentar resolver a situação de vocês. Essa pessoa vibra uma energia de superar os obstáculos. Essa pessoa tem sentimentos por você e está descobrindo isso à medida que o tempo passa, tá? O tempo passou, você está fazendo falta. Essa pessoa realmente sabe que fez besteira e vai arrumar algum meio de chamar a sua atenção nos próximos dias aí. O que eu posso falar para você é o seguinte: essa pessoa aqui é uma pessoa que tem como hoje, como meta, se dedicar a você, te dar atenção, chamar a sua atenção para te dar atenção, para tentar se dedicar a você. Essa pessoa aqui é uma pessoa que sabe que possivelmente pode tentar resgatar a história de vocês. Essa pessoa acredita que, se demonstrar que tem desejo, demonstrar que tem amor, que tem paixão por você, cada caso é um caso, essa pessoa acredita que possa recuperar tudo aquilo que vocês viveram. É uma pessoa que vem pedindo ajuda à espiritualidade para poder ter essa aproximação de você,
essa pessoa aqui sabe que a separação de vocês foi uma separação que ele ou ela ocasionou, essa pessoa tem um desejo de se entregar a você de corpo e alma, tá? Esse ser humano aqui tem muito desejo por você, e esse desejo é tão grande que faz com que essa pessoa fique inquieta ou inquieta. Aonde for que essa pessoa possa estar, essa pessoa não vive uma boa situação. Ah, mas ele está casado ou ela está casada, não importa, não vive uma boa situação, não está feliz, pelo contrário, pensa muito no passado. E o passado dessa pessoa é você. Essa pessoa gostaria de estar com você, essa pessoa hoje vibra uma energia de aproximação de você. O Rei de Ouros fala pra gente que essa pessoa aqui é uma pessoa que quer te trazer uma mensagem positiva, quer buscar uma harmonia com você. Essa pessoa tem como objetivo essa reaproximação de você, porque tem esse objetivo de ficar de boa com você, ficar de bem. Essa pessoa aqui ou quer recuperar a família que vocês tinham, ou quer recuperar o sonho de ter a família que vocês queriam ter, tá? Fato é que essa pessoa vai te procurar com o objetivo de ofertar para você estabilidade, trazer para vocês aí bons momentos. Essa pessoa quer colocar os planos em prática. E se você que está vendo esse vídeo, você está solteira ou solteiro, essa pessoa é o seu futuro amor novamente. Claro, para quem deseja, né? Fato é que a espiritualidade está te dando um recado que essa pessoa está nos seus caminhos e vem boas notícias desse ser humano para você, tá? Por mais que às vezes você possa duvidar, a espiritualidade fala que esse ser humano tem amor por você, mas não revela. Mas agora, por causa desse afastamento, por causa dessa tristeza, se a pessoa viu alguma coisa que mexeu com ele ou com ela, ficou com ciúme e quer chamar sua atenção, essa pessoa vai fazer isso e vai se dedicar a você. Tem como objetivo tentar recuperar a história de vocês. A Rainha de Copas fala que é uma pessoa que está hoje com um objetivo muito claro de se dedicar a você. Essa pessoa quer realmente demonstrar para você que pode sim recuperar o seu amor, recuperar a vida que vocês vinham sonhando em ter. E essa pessoa, gente, vai pôr isso em prática, tá? Esse ser humano aqui vem até sonhando com você bastante. E falo para você, haverá movimentações. Toda vez que eu falo, muitas das pessoas que estão vendo o vídeo falam o que acontece. Aqui eu posso falar para vocês o seguinte, pessoal. O 2 de ouro fala pra gente que esse ser humano vai buscar possibilidade para buscar o equilíbrio na relação de vocês e fazer as coisas diferentes. Como assim fazer as coisas diferentes? Essa pessoa gostaria de ter uma segunda chance. Através dessa segunda chance, esse ser humano vai querer algo mais sólido. Esse ser humano vai fazer, sim, uma situação que está totalmente desfavorável melhorar. Essa pessoa vai, sim, vir na sua direção para eliminar as dúvidas que você possa ter dele ou dela nesse momento, demonstrar para você o que quer, o que deseja, e veja esse ser humano aqui trazendo para você aí... Muitos de vocês vão ter uma grande surpresa, tá? Material vindo dessa pessoa também. Além de tudo, essa pessoa vai querer buscar sua amizade para dessa amizade dar um passo maior. Assumir até um possível compromisso com você. Por que talvez? Porque depende de você que tá vendo o vídeo, tá? Vontade essa pessoa tem. Desejo essa pessoa tem. Vem sonhando com você, vem desejando estar com você. Tem isso como objetivo. E veja essa pessoa aqui com muita saudade de você. Com muita falta, tá? Essa pessoa busca ter notícias suas. Essa pessoa aqui tem apego ao passado, não consegue te esquecer. Por isso vai querer essa harmonia. É um ser humano que está realmente louco ou louca para estar com você. E o 2 de Copas é muito claro. Essa pessoa quer estar com você para assumir um compromisso, para ter essa reconciliação de uma forma boa, uma aliança verdadeira. Essa pessoa tem como objetivo colocar na vida de vocês uma relação
mais verdadeira do que a relação que vocês tiveram. Por que mais verdadeira? Porque como essa pessoa chegou a te perder, esse ser humano hoje sabe a falta que faz. Por isso que essa pessoa está decidida a te valorizar. Por quê? Já passou por aquele período de não ter você, ou está passando. E isso realmente está incomodando muito essa pessoa, a ponto de mostrar para ele ou para ela a sua importância. Tá? Então essa pessoa aqui vai agir no impulso, vai se aproximar de você e vai abrir os corações. Por quê? Porque muito vai abrir o coração, né? Os corações é ótimo. Vai abrir o coração para você. Porque muitos de vocês, quando estavam com essa pessoa não falava muito de sentimentos. Agora essa pessoa vai sair dessa paradez e vai realmente falar para você o que quer, o que deseja. Vai se abrir para você a ponto de você ter a certeza do sentimento dessa pessoa por você. E aqui não é uma situação que vai demorar não, tá pessoal? Aqui a espiritualidade, através do Pai Oxóssi, fala que é uma situação que vai ser desenrolar de uma forma mais rápida. Aqui fala que acabou agora a demora na sua vida amorosa. Claro, se você acreditar, né? Coloque aí 3x7 a palavra ativar nos comentários. Agora vamos fazer a leitura para você que quer um novo amor, para você que está conhecendo alguém ou já conhece essa pessoa, tá? Essa pessoa que você conhece ou está conhecendo está louco ou está louca por você e fará de tudo para chamar sua atenção. Por quê? Porque essa pessoa vê em você um grande potencial para que vocês possam sim ser um casal. E essa pessoa que hoje não quer se arrepender de não ter tentado, de não ter arriscado, vai sim arriscar em você, vai trazer uma demonstração que tem paixão, que tem desejo, que tem tesão em você, vai te convidar para sair. Essa pessoa sabe separar sexo de desejo, de paixão, de amor. Só que nesse momento o lado sexual fala mais forte. Porém, essa pessoa já gosta de você. E vejo uma estabilidade acontecendo entre vocês. Eu vejo essa pessoa buscando ou aceitando esse relacionamento que vai se iniciar entre vocês. Eu vejo bons momentos, tá? Eu vejo estabilidade e uma harmonia entre vocês, aonde se você tá solteira ou solteiro, você vai viver um grande amor com essa pessoa, tá? Essa pessoa é seu grande amor, não tenha dúvida. Ou sua grande... a sua grande expectativa em relação à área amorosa, essa pessoa que vai sanar, tá? E a Rainha de Copas fala que essa pessoa é uma pessoa que vai te dar muita atenção, vai se dedicar a você, porque também sente que você é o novo amor dele ou dela. E essa pessoa aqui hoje vai arriscar tudo, tudo com você. Vai ser um sentimento realmente compartilhado com você. É uma pessoa que não quer mais ficar sozinho ou sozinha, vai fazer de tudo para chamar sua atenção e se entregar a você. O 2 de ouros fala de possibilidades que vão aparecer para vocês darem continuidade nisso. Para quem é uma amizade colorida, fica de vez em quando, vai virar um relacionamento sério. E para quem não é amizade colorida, vocês vão iniciar uma amizade colorida e daí um relacionamento. O 6 de copas fala para gente que essa pessoa aqui é uma pessoa que vai trazer para você, como posso te dizer, uma harmonia na relação. Vai te tratar com dignidade, vai te fazer bem, tá? Vai trazer para você os seus reais valores. Você vai saber que você não deu certo com a outra pessoa. Não foi culpa sua, foi culpa dessa pessoa. Esse ser humano chega para te valorizar. E é um novo amor, gente. É uma aliança verdadeira, tá? É uma pessoa que essa amizade vai virar relacionamento para a maioria de vocês. E é uma pessoa que eu vejo vocês conseguindo viver uma história. Uma história boa para a maioria de vocês. Qual é a possível letra do nome, sobrenome e do apelido dessa pessoa aqui? Para você, meu amigo ou minha amiga, que escolheu o cristal da cor vermelha. Lembrando que mesmo se as letras não combinarem, não quer dizer que a tiragem não seja para você, tá? É uma tiragem intuitiva para muitas pessoas. Claro que é impossível combinar com todo mundo.
Mas não desconsidere o jogo. As letras é apenas para tentar dar um direcionamento maior ainda. Primeira letra do nome, do sobrenome, do apelido dessa pessoa, a letra R. Segunda letra, temos a letra Z. Terceira letra, temos a letra F. Quarta letrinha, temos a letra I. Quinta letra, a letra T. E a sexta e última letra de hoje, temos a letra N. Do nome, do sobrenome, do apelido dessa pessoa que está louco ou louca por você e fará de tudo para chamar sua atenção. Eu sou o Cigano Igor. Gostou? Se você gostou, compartilhe esse vídeo, se inscreva, deixe o seu like. É muito importante, você ajuda o nosso canal. E com ele conseguimos ajudar também mais pessoas, né? Coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar, ative a energia do Pai Oxóssi na sua vida. Lembre-se, seja positivo, é que você consegue seus objetivos, tá? Tudo na vida é energia, e a energia que você emanar é a energia que volta para você. Pessoal, para você que escolheu o cristal da cor verde, está louco ou louca por você? Fará de tudo para chamar sua atenção. Vamos ver quem é essa pessoa e o que essa pessoa vai fazer para chamar sua atenção. Primeiro eu vou ler para você que já foi casado, já morou junto, já foi noiva, namorou, teve relacionamento sério. E depois eu vou ler para quem quer novo amor, tá? Mas peço que você compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe seu like. Participe das minhas promoções, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o mais conhecido da internet. 2198-655-6776. É o único canal que responde no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, de segunda a sexta-feira, tá, pessoal? Ao sábado, só até as 14 horas. Resposta por gravação de áudio, gravação de vídeo e fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Você que escolheu aqui o cristal da cor verde, uma pessoa está querendo chamar sua atenção, está louco ou louca para isso, vou te falar quem é essa pessoa. Mais uma vez, eu vou ler primeiro para você que já teve relacionamento sério com essa pessoa, tá? Energia da mesa do Pai Oxóssi, coloque 3 vezes o número 7 e a palavra ativar. Bom, iniciamos aqui com a carta da Lua. Essa pessoa, gente, que quer chamar sua atenção, é uma pessoa que hoje carrega uma energia de medo, uma energia de insegurança, tá? Por quê? Porque tem muitos sentimentos por você, pensa muito em você, só que não sabe se você vai estar disposta ou disposto a dar uma segunda chance para ele ou para ela. O 4 de copas fala que essa pessoa aqui, hoje, carrega um ressentimento muito forte por algo que ele ou ela te fez. Essa pessoa vive um tédio com a incerteza, vive um tédio com um momento de angústia, e com a insatisfação da vida dele ou da vida dela. Por que insatisfação? Porque sabe que perdeu uma oportunidade muito grande com você. Se arrepende por algo que possa ter feito com você e vai lutar por você. Essa pessoa está buscando ajuda espiritual para poder realmente mudar, modificar a vida dele ou a vida dela. No entendimento dele, no entendimento dela, a vida dele ou dela não está boa e necessita de uma mudança. Então, se essa pessoa estiver com alguém, vai dar um ponto final nessa pessoa para poder voltar para você. Se vocês estão sem se falar, estão bloqueados ou bloqueadas, essa pessoa vai dar um ponto final nesse ciclo de finalização aí. Para quê? Para poder se reaproximar de você. Essa pessoa hoje tem isso como realização. E acredita que se fizer o que está planejando, vai ter sucesso e vai viver momentos felizes com você. Por quê? Você e esse ser humano, vocês têm uma conexão de vidas passadas, tá? Essa conexão é tão forte que você não consegue esquecer essa pessoa, muito menos esse ser humano te esquecer. Por isso que essa pessoa hoje tem como objetivo se reaproximar de você.
buscando essa reaproximação para tentar obter uma oportunidade para que vocês possam, sim, ficar juntos novamente. É uma pessoa que sabe que tem que usar sabedoria, é uma pessoa que tem que ter a inteligência e ser verdadeiro ou verdadeira. Essa pessoa, para muitos de vocês, estava sumido ou sumida, porque estava agindo, estava isolado ou isolada, buscando sabedoria, revendo a vida, revendo os conceitos, para depois ter certeza do que quer fazer. Hoje, esse ser humano já sabe o que quer, vai lutar pelo que ele quer e que ele ou ela acredita. E essa pessoa acredita que é você. É você o caminho. Por isso, esse ser humano vai vir até você se comunicar no racional. Tem sentimentos, mas vai vir no racional. Para ter uma conversa olhando nos seus olhos e dizer o que sente, o que quer e o que deseja. Vai evitar briga ou vai te pedir desculpa por alguma situação. E veja essa pessoa aqui lutando para poder demonstrar para você que quer um início, um reinício na sua vida. Essa pessoa vai assumir para você que errou. Essa pessoa vai falar para você o que quer e o que deseja. Além de falar, essa pessoa vai demonstrar para você o que quer e o que deseja. Esse ser humano quer um novo caminho com você. Essa pessoa está com consciência, está com sabedoria. E vai sim lutar para finalizar esse afastamento. E vai lutar para entrar na sua vida de vez. É uma pessoa que tem isso como primordial hoje. Você faz falta. Você faz falta e é uma falta que dói. E essa pessoa vai fazer de tudo para chamar sua atenção nos próximos dias, para que você possa saber a importância que você tem na vida dele ou na vida dela. Para muitos de vocês, vocês vão reiniciar uma história, tá? E vão dar um ponto final de vez nesse afastamento, nessa situação que levou vocês a ficar sem se falar. Que bonito, hein, pessoal? Forte, forte, forte. Para você que quer um novo amor, já conhece a pessoa ou está conhecendo? Essa pessoa que você está conhecendo está te escondendo alguma coisa. O que que essa pessoa está te escondendo? A insegurança que ele ou ela tem de entrar no relacionamento. Por isso que é uma pessoa devagar, por isso que é uma pessoa que parece que às vezes não está nem aí para você. Essa pessoa já está gostando de você, tem sentimentos, sim. Só que esse ser humano é inseguro, não é uma pessoa insegura ou insegura, tá, gente? Não é uma pessoa que está acostumado ou acostumada a lidar com as emoções. Pensa bastante em você, gostaria muito de se entregar, de ter uma oportunidade com você. Essa pessoa acredita que você possa ser a pessoa que vai trazer sucesso para ele ou para ela. Essa pessoa acredita, assim, que vocês possam viver momentos felizes. Vocês têm uma conexão e vai vir uma nova oportunidade para vocês. Só entenda que essa pessoa não vai agir como você quer, porque é uma pessoa cautelosa. Todas as pessoas cautelosas pensam muito antes de fazer alguma coisa. Essa pessoa está pensando em você, está te desejando. Só que para dar um passo, essa pessoa primeiro pensa mil vezes para depois se mover com segurança, tá? Não é falta de vontade, não é... Pelo contrário, essa pessoa está com muita vontade de estar com você, com muito desejo, mas vai fazer devagar. Não adianta você achar que vai resolver sua vida com pressão para esse ser humano, que não vai ser assim. Vocês vão ficar juntos, sim, vocês vão iniciar um relacionamento, sim, caso você queira, mas vai ser depois de uma conversa que essa pessoa vai ter com você. Onde esse ser humano vai se abrir, onde esse ser humano vai falar o que quer, o que gosta, o que deseja. À medida que vocês vão se conhecendo ou vão saindo, essa pessoa ela vai te estudando, vai te estudando. Quando você menos esperar, esse ser humano vai te propor ele ou ela mesmo um relacionamento. Aí eu vejo vocês tendo caminho juntos, tendo um novo início, tendo aí uma abertura de caminhos na vida amorosa. E finalizando aí a falta de amor, e vocês vão iniciar um relacionamento. É só você que está vendo esse vídeo aí,
Tem um pouco de paciência, meu querido, minha querida. Você vai ter o renascimento do amor na sua vida. Essa pessoa te faz bem e vai trazer uma grande transformação para a sua vida. Então, não tem por que você ter pressa, tá? Agora chegou o momento que você vai ter tudo aquilo que você queria. Você está numa transição para uma melhora na sua vida amorosa. Então não apressa a pessoinha, não. Para você não correr o risco de estragar esse momento. Vou revelar as possíveis 6 letras do nome, do sobrenome e do apelido dessa pessoa. Coloca, por favor, aí, 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia do Pai Oxóssi na sua vida. Quem ama Pai Oxóssi, coloque nos comentários, tá? Lembrando a vocês que é uma leitura generalizada, intuitiva, pode combinar ou não com você, tá? Se as letras não combinarem, não quer dizer que a tiragem não tenha sido para você. É apenas para completar a tiragem, ok? Primeira letra do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Temos uma letra G. Segunda letra, temos uma letra L. Terceira letra, uma letra A. Quarta letra, a letra E. Quinta letra, a letra O. E a sexta e última letra de hoje, a letra S, do nome, do sobrenome e do apelido dessa pessoa. Pessoal, eu sou o Cigano Igor, desejo que todo o povo cigano abençoe a sua vida, traga prosperidade, saúde, força espiritual. Se você acredita na sua felicidade, se você acredita no espiritual, coloque, eu creio na força divina e a minha vida vai melhorar ainda mais. Gratidão, gratidão, gratidão. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like.